pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do Clã Komodo Dragons, agora aqui no 360 com a galera aqui, com o Neal, como vocês sabem, sempre tá comigo aqui, o nosso amigo com a Hulk Booster dele, sempre aqui comigo, com o Love aí, com o Tekken, com o Hector aí, e o Selft também tá com a gente aí, galera. Sejam bem-vindos aqui, um salve aí para os assinantes do canal, um salve aí pra galera do clã, saudade de vocês aí, galera, da gente se reunir aqui para jogar. Tô com a galerinha aqui, que é a nossa juventude aqui do nosso clã, certo? Que são os inscritos no canal e também no nosso clã também, galera. Tem o Love aí, já é do nosso clã, é porque ele tá com problema aí, perdeu a senha dele, por isso que ele tá sem o nome do clã ainda aí, galera. Ele tá tentando resolver para pegar. O restante aí só são convidados aí da gente também. O Tech também, o Hector também aí, galera. E o Neal, como vocês já sabem, como eu disse, sempre tá com a gente aqui, parceiro nosso do canal, dos vídeos todos com ele. Então, desde já, espero que vocês curtam aí, vamos fazer um controle de zona, que eu já tava sentindo falta aqui do 360 da galerinha aqui. Você sabe que todo mundo aqui ainda não passou pro One, né, galera? E tem muito pouca gente lá. Mas a galera do Papai 79 tá lá, e um pessoalzinho que eu conheci também lá, que tá com a gente aí. Muito obrigado aí, galera, pela força que vocês estão dando aí. O nosso clã já tá em o nível 4. Graças a vocês aí que estão lutando aí junto com o Papai 79. Muito obrigado a todos vocês aí que participam do clã Komodo Dragons, que tá levando o nosso clã à frente. Certo, galera? Muito obrigado pela força de todos vocês aí. Continue assim. Eu vou. Sempre eu tô jogando. Tô jogando aqui e tô jogando no One também, que é pra dar força pro nosso clã. Então, desde já um salve aí pra todos vocês e muito obrigado. E o nome de vocês, todos que estão no clã, vai aparecer no final do vídeo, galera. Sempre quando vai entrando pessoal novo, eu tô colocando lá. Sempre acompanhem até o final do vídeo que vocês vão ver lá, galera. Todos vocês que estão participando do nosso clã, vai estar lá o nome de vocês lá. Agora só quem tem o nome do clã mesmo, galera, entendeu? Que é inscrito no nosso clã, tá bom? Quem não é, aparece aqui, ó, no vídeo aqui mesmo, como o Hector, como o Tekken, certo? O nosso Self tá aí em cima também, que tem um clã dele também aí, né? Vocês estão vendo aí o clã dele aí, participa com a gente, tá, galera? O nosso amigo aí, tio John, aí tá aí de volta. E o Neal caiu de novo, galera. Infelizmente, o Neal tá com dificuldade na internet dele, galera. E aí, Claudio? E aí? Pronto, aí o nosso amigo Love aí, que é o tio John, galera, que tem um canal dele. Como no início do vídeo aí vocês veem aí, tá sempre com a gente aqui também. O canal dele é muito bom, galera. Vão dar lá, dá uma força pra ele lá, se inscreva no canal dele. Como eu disse, galera, que meu canal é só de zoeira, né? Só diversão. Se você quiser dar uma curtida aí, pode curtir. Se quiser só assistir o vídeo, fique à vontade aí. Divirta, espero que goste. Se quiser se inscrever no canal, fique à vontade. Se não, sem problema nenhum. Tá, galera? Tem um grupo comigo, tem um grupo com o Rafa, porque meus amigos meus estão em um grupo. Não, tá tendo dificuldade aqui de entrar no grupo, porque tá caindo, cara. A gente vai cair, sai caindo todo mundo. Aí é por isso que tá no áudio do jogo mesmo. Também não pode xingamento, então falar muito baixo, não dá pra fazer xingamento. Não, não dá pra fazer. Minha mãe é brava. Não dá pra fazer xingamento aqui não, galera. Aqui não dá não. Aqui é só. Entendeu? Aqui no canal do Cláudio, no canal meu, não gosto muito não. Não, não, sem xingamento, sem. sem se irritar muito, aqui é só pra diversão, galera. É. É só diversão, mas sem xingamento. Exatamente. Tem aquela nave ali embaixo, já tenho. Aquela navezinha dali, eu achei engraçado, parece duas armas agarradas uma na outra. Eu tenho duas, galera. Eu tenho três dessa daí, parece que é quatro. É o que eu disse aos meninos, eu acho essa daqui interessante pro Titã. Galera, eu tô impressionado, meu último vídeo bateu um recorde aqui no canal. Qual? Aquele que você fez? Ah, eu disse a você que a edição foi muito boa, cara.
Eu gostei daquele ali, cara. É, então, eu fiquei trabalhando muito nele. É, tá vendo aí? Se fosse recompensado. A mesma coisa sou eu com a Princesa Guerreira, graças à minha amiga Gangsta aí. Foi um dos vídeos mais curtidos. Graças a ela também, né? A edição foi muito boa. A voz dela cabe de certinha com a da Xena. Com a personagem Xena. Foi muito bom, galera. Eu gosto muito de fazer esses vídeos quando a gente tá com a galera aqui que tá. Zona A. Segura. Tá curtindo aqui. A gente começa a rir. E as vozes caem direitinho. Você está na liderança. O inimigo capturou a zona C. Como vocês sabem, galera, eu quando eu faço os vídeos, eu faço através da zoeira, do que a turma aqui fala. Às vezes quando não tem muita coisa aqui, galera, é porque não sai tanta coisa e tal, aí não consigo mais botar um meme. Tô tomando a C, entendeu, galera? Aí quando eu tenho uma chance assim de pegar uma zoeirinha boa, tal, a galera falando uma coisa que e dá pra colocar um personagem, é bom demais. Você neutralizou a zona C. Zona A, perdida. Zona A, muito bom, galera. E como você sabe, a gente não vê se sempre, né? Zona A, segura. É verdade. O Neo já tá de volta aí, galera. Morreu junto comigo. Pega o Neo ali. Todo mundo tá aparecendo aí, galera. Eu gosto aqui, né, galera? Eu gosto assim. Vou tá. Zona B, segura. Zona A, perdida. Tem coisa que eu faço aqui no jogo que eu nem acredito. O inimigo capturou a zona. Mano, ó, velho, o cara tá morrendo aqui, ó. Tem que pegar aqui, mas não deu, galera. Ah, tá todo mundo na B aí, cuidado. Ai, eu ia dar o pulo por causa do errei. Nossa, eu ia matar todo mundo. Foi, cara, eu vi ali, hein? Nossa, que bom. Ia ser tão legal. Agora eu. Zona. Putz, acho que tirei agora, hein? Ia ser tão legal. Aê! Eu tava ganhando. Ô galera, vamos pegar as bandeiras aí, ó. Nós tava ganhando. Foi aí. Segura aí. Ó, o quadro aqui bem bonito. Zona B neutralizada. Você capturou a zona B. O cara jogou um pistolete do meu lado. Caramba, o cara me matou com o martelo, cara. Eu com o martelo ativo, velho. Pera aí que eu tô chegando aí. Eu tô indo. Morreu junto comigo aqui o cara. Beleza, peguei a A. Eu vou aqui na B. Cuidado aí, tá indo o cara aí, velho. Ah, tá indo a B de novo ali, ó. Zona B, segura. Eita. Ó, alguém vai na B lá pra fazer isso, não pega lá. Tô aqui. Calma que eu tô tentando, né? Zona B, perdida. Peguei. Tem dois aqui. Quase. Deixa eu pensar que o Neo tava aqui com a gente, não tá não, não voltou não. Zona B. Ô Neo, rapaz, só faltou você aqui, meu amigo.
disputa pela B tá grande, hein? Tá, é que a B é que dá mais. Opa, cuidado, pistoleiro aí, ó. Tá, flecha, cuidado. Nossa. Peguei ele. Peguei ele. Boa, Cláudio, boa. Cuidado aí. Ah, troca, o rosto aqui, velho. Cuidado aí, galera. Disponível. Pô, a gente desceu de novo. Boa. Galera, a gente desceu de novo. A gente tá jogando bem, hein, galera. Parabéns aí. Vai. Vai nascer, que eles estão vindo aqui, ó. Cuidado aí. Mano, tá me pegando. Me pegou pelas costas. Matei. Ó, vou deixar. Alguém quer pegar na B? Tá pra sair, ele tá com espada, cuidado. Tem alguém com espada. Boa! O Hector matou aí. Tá na A. Vou lá. Tô chegando na A. Tô chegando com um punho do caos. Tô na A. Perdi. Ah, mas acho que eu não vou soltar aqui não. Tô de super. Eu vou lá na A. Galera, tem um indo pra B, um titã. Tá segurando lá, sei lá, olha ele a nascer ali, olha aqui nascer. Ô, agora do. Vou lá na B lá, ó. Que a B tá disputada agora. É a B que tá disputada. Derrubei. Ixi, já vamos pegar. Pega C aí, quem tá na C. Eu tô na B aqui, eu tô protegendo a B aqui, galera. Deixa aí, tô indo lá com o super também, tô indo lá. Vou botar o meu lá, ó. Olha o estrago que eu vou fazer. Segura. Eu tô matando um cara aqui. Ó. Matou o B. Agora é só recuperar a B, vai. Tô aqui. Eu tô morrendo, Tô pegando a B de volta, galera. Ah, mano, como é que eu tô dizendo que... Galera, vem aqui, alguém comigo pra recuperar. Tô descendo. Vamos lá. O inimigo capturou a zona B. Eita, caramba, cuidado com as costas aí. É o BR. Tô na B. Atrás. Peguei. Joga a granada dele, pulou. Boa, claro. O inimigo capturou. Tô aqui na porta esperando ele. Vai na A ali, ó. Eita, olha. Termina de pegar a letra B. Tá. Cuidado aí, ó, fora vindo aí. Pega a B aqui, ó, falta aí, ó. Tô na B. Tô chegando de sul. Nossa, que combo, mano. Tá muito legal essa partida aqui, ó. Eita. Ó, tô na B. Vai lá dar uma aqui, de alguém. Tô sozinho na B aqui, que segurei a turma todinha, galera. Ó, tô aqui com... Eita, morreu. Matei. Vai. Tô indo na A. Segura aí. Não deixa eles pegar B, não. Isso. Segura, tá? Aí, lá vem. Isso que eu chamo de crisol. Eu vou lá. Vai nascer. Deixa comigo. Vai nascer, que eu tô segurando aqui. Caraca, opa, tem dois na B aqui. Hector, segura os caras, Hector. Agora, Hector. Eita, pegaram o Hector. Eita, vou lá na B. Vai na B. Todo mundo na B, tô todo mundo lá. Tô chegando lá. Se tiver super, taca. Vai matar todo mundo. Você tem 30 segundos pra procurar. Aí eu consigo. Todo mundo na B. Faltou um tiquinho pra gente capturar a B. Na B.
Vai, vai, que eles estão tudo lá na B. Isso aqui eu chamo de grisol, hein? Só uma aí. Eu jogo um gritão pela B, velho, é muito da hora. Ele tá acabando. Ganhamos, galera. Boa. Zonas controladas. Aê. Bom trabalho. Aê. Opa, aê, galera, vencemos essa. Essa foi boa. Galera, valeu aí. Muito obrigado aí pela participação aqui no vídeo do Clã Komodo Dragons. Valeu aí, galera, por estar assistindo o vídeo até o final aí. Muito obrigado a vocês. Se quiserem deixar o joinha, pode ficar à vontade, que ajuda muito. Se não quiser, não tem importância também. O importante é que vocês assistem aí até o final. Fala, João. Falou, galera! Valeu aí, galera! Boa partida aqui essa agora, galera! Falou! Essa foi boa!